Seja bem-vindo a mais um vídeo. Bom, para quem já faz parte desse canal, que Deus abençoe cada um de vocês. E para quem não faz parte ainda, para quem não é inscrito, vem inscrever que aqui tem vídeo todo dia. Bom, no vídeo de hoje vai ser mais um vídeo com o som do carro, né? Só que hoje vai ser um vídeo diferente. Dos últimos vídeos que eu estou fazendo, indo lá na escola, né? Com o som do carro. Vou explicar para vocês qual que vai ser o vídeo de hoje e espero que vocês gostem do vídeo. Estou começando esse vídeo agora exatamente 3h28. Bom, e o vídeo de hoje vai ser indo ali no parquinho. Vou estacionar o carro ali no parquinho, né? E esperar os alunos da escola sair. E vou deixar um pouco, não tudo, vou deixar um pouco o porta-mala do carro aberto. E vou colocar umas músicas, né? Eu abaixei umas músicas da Carreta Treme Treme. Vai ser só música eletrônica, batida. O último vídeo que eu fiz foi botando só funk. E hoje vai ser só música eletrônica. Batida eletrônica da Carreta Treme Treme. Espero que vocês gostem do vídeo, né? Vai ser um vídeo um pouco diferente, não vai ser o vídeo que eu sempre faço indo ali na escola, passando na frente da escola. O último vídeo que eu fiz, eu fiquei um pouco parado ali na frente da escola, só que não deu para ficar muito tempo parado, porque estava cheio de carro, então eu consegui ficar só um pouquinho parado ali na frente da escola. Depois eu fiquei parado um pouco ali no parquinho. Daí os alunos foram passando, né? Só que hoje eu vou fazer esse vídeo, né? Vou estacionar o carro ali na frente do parquinho, né? Num ponto de ônibus que tem ali. Vou abrir um pouco o porta-mala do carro, para o som sair bem mais alto, né? E vou colocar essas músicas, né? De eletrônica, né? Da Carreta Treme Treme. Vou até mostrar para vocês o jeito que eu vou deixar o porta-mala do carro. E espero que vocês gostem, né? Mais um vídeo com o som do carro, né? Vou mostrar aqui para vocês aqui e já volto com vocês. Olha, o folgadão tá aqui, ó, tirando uma soneca. Ele tava deitado numa cadeira que tava ali, ó. Agora tá aqui, ó, deitado aqui, ó. Ó, eu vou deixar o porta-mala mais ou menos assim, ó. Abertinho assim, ó. Né? E colocar as músicas eletrônicas, né? Hoje vai ter só música eletrônica, só batida da Carreta Treme Treme, né? Espero que vocês gostem do vídeo. Agora eu vou esperar da hora, né? Eu vou sair daqui mais ou menos umas 5h15. Vou ir um pouquinho mais cedo, né? Para estacionar o carro lá, né? E um pouquinho mais cedo, antes dos alunos sair, né? Então eu vou sair daqui umas 5h15, né? Exatamente como eu, né, estou fazendo esse vídeo de tarde. Mas esperar da hora do povo sair, né? Dos alunos sair. Tá bom? E esse vídeo estou fazendo numa segunda-feira. E vou postar hoje para vocês, hoje à noite, às 6 horas, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo. Agora eu vou esperar, né, da hora para mim sair daqui e eu volto com vocês, tá bom? Pessoal, voltei. 5h15. Vamos indo lá então, né? Ligando aqui as coisas aqui e vamos indo, né? Agora é 5h17. Pouca demora, a aula já sai já, né? Vamos indo, ó. Na hora que eu chegar lá eu volto com vocês. Pronto, ó, carro estacionado. Deixar um pouquinho aqui aberto, como eu mostrei pra vocês, né? Não vou deixar tudo, vou deixar só assim, ó, abertinho.
Agora é esperar, né? Esperar o povo sair da aula ali. E taca o som. Vamos esperar, né? Esperar o povo sair ali, a aula. Agora exatamente é 5h20. Eu só vou ficar assim, ó, só filmando assim, ó. Eles passar aqui atrás. Vamos esperar agora, né? O povo sair. Eu vou botar um pouquinho mais pra frente, tá muito pra trás, botar um pouquinho pra frente aqui. Só um pouquinho, botar um pouquinho pra frente. Acho que nem precisa ligar o carro. Tá bom. Agora é só esperar. Só esperar o povo sair, ó. Estacionei aqui na frente do parquinho. Aqui tem um ponto de ônibus aqui, ó. O porta-mala tá um pouquinho aberto. E esperar, né? Esperar o povo sair. A hora que ele sair eu volto com vocês, né? Porque senão ficar esperando aí, eu volto com vocês, tá bom? Tá saindo o povo aí, ó. E aqui no parquinho tá cheio de gente também. Vou deixar o celular mais ou menos assim, ó. E vamos lá, né? Vamos colocar a música aqui então. Hoje você sentirá toda a força da carreta treme-treme. Carreta treme-treme. Começaremos com um teste de médio e grave. Esse é o médio.
pegar aí a reação do povo, né? Na hora que eu chegar em casa eu volto com vocês. O povo da escola já tá saindo já. Já foram todo mundo já. Como vocês podem ver. Vamos indo pra casa então, né? Na hora que eu chegar em casa eu volto com vocês. É, chegamos. Ai, ai. Mais um vídeo, né? Com o sonzinho do carro. Hoje o gravão aí comeu solto, né? Gostei desse tipo de vídeo. Deixar o carro estacionado lá no parquinho e esperar o povo da escola sair. Só que não passou muita gente atrás do carro, né? Tava passando mais gente pela frente do carro. Então a próxima vez eu vou fazer o contrário. Próxima vez eu vou deixar o porta-mala virado pro lado de frente, né? Porque passou bastante gente na frente do carro. Atrás do carro quase não passou muita gente. Mas deu para pegar a reação das pessoas que passaram atrás do carro ali, né? Eu deixei o celular um pouco assim tapado assim, né? Porque vai que tem gente que não gosta, né, de ser gravado. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Mais um vídeo com o som do carro. Pretendo fazer mais vídeo desse tipo assim, né? E espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Já vai deixando o seu like, deixa o sininho ativado para não perder nenhum vídeo. Para quem está chegando aqui no meu canal, para quem está se inscrevendo agora, seja bem-vindo, né? Que Deus abençoe vocês, a família de vocês. Para quem já é inscrito aqui também, que Deus abençoe vocês, a família de vocês. E para quem não é inscrito ainda, venha se inscrever, venha fazer parte, né, do meu canal. Vídeos novos todos os dias, sempre de manhã. Posto vídeos que eu faço na minha igreja, de vez em quando em outras igrejas. E à noite, 6 horas, eu sempre posto um vlog diferente, um vídeo como esse daqui, né? Já vou editar já para postar daqui a pouco, né? 6 horas. Estou fazendo numa segunda-feira e vou postar hoje mesmo para vocês, tá bom? E vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo.